Olá, primeiro ano. Hoje eu trouxe uma atividade bem legal, bem divertida para vocês. Eu vou abrir a atividade para que vocês acompanhem a explicação. Então vamos lá. Vocês vão receber essa atividade, essa folhinha, e ela tem dois exercícios. Nós vamos continuar praticando a digitação no teclado utilizando o bloco de notas como ferramenta. E vamos continuar também mexendo no Paint para treinar a habilidade motora de vocês. Mas no Paint nós vamos fazer uma atividade um pouquinho diferente, tá? Vou explicar primeiro o exercício 1. O exercício 1 é um texto bem simples. Vocês vão abrir o bloco de notas ou qualquer outra ferramenta de digitação. E eu vou fazer a primeira e a segunda linha só para vocês relembrarem os aspectos de digitação que a gente já viu nos exercícios anteriores, tá? Então, a primeira coisa que a gente vai precisar fazer é acender a luzinha do teclado, para deixar todas as letras maiúsculas. Vocês têm trabalhado até aqui somente com letras maiúsculas, então a gente vai continuar, certo? Então, acendeu a luzinha do teclado, o que a gente precisa fazer primeiro no texto? No título, tem alguns símbolos antes das primeiras palavrinhas, que são tracinhos. Então, vocês vão encontrar o tracinho no teclado. Podem apertar ele 5 vezes. Ok. A letrinha já está maiúscula, né? Então a gente vai escrever, tá? Casas. Depois da palavrinha casas, tem um espaço. Entre as palavras, só se utiliza um espacinho, tá? Terminou a palavra casas, espacinho. E, espacinho. Casas de novo. Certo? 5 tracinhos. E agora a gente vai pular a linha. O botão que a gente utiliza para pular a linha é o Enter. O Enter, podem apertar. E agora a gente tem a segunda linha. Então, o passarinho, espacinho, tem, espacinho, o, espacinho, ninho. Certo? Então, relembramos aqui o espacinho, o Enter para pular a linha. E o apagar a gente utiliza em que situação? Se eu errei alguma letrinha, vamos supor que a Pro tivesse colocado um E aqui. Eu tenho que apagar utilizando o botãozinho que fica acima do Enter, que é o botãozinho do apagar, né? Que é o backspace. Então, apagar e coloca a letra correta, certo? Isso vocês já estão craques, vocês fazem com muita facilidade, eu tenho certeza. E agora nós vamos para o segundo exercício. O segundo exercício tem uma imagem e vocês vão ter que ligar os pontinhos, certo? Eu deixei na segunda página da atividade uma imagem no tamanho que a gente vai precisar utilizar lá no Paint. Então, peçam ajuda para o papai, para a mamãe, para o irmão, para a irmã, para quem puder ajudar vocês, se vocês não conseguirem sozinhos, a pegar essa imagem emprestada. Como a gente faz isso? Botão direito em cima da imagem, copiar. Vocês podem abrir o Paint, colar. Então, a gente pegou aquela atividade que estava lá, aquela imagem que estava lá na atividade, lá no Word, e trouxemos ela para o Paint, para poder utilizar ela, certo? Por que nós pegamos a segunda imagem que estava na atividade? Porque a primeira estava muito pequenininha. Então, fica difícil fazer desse tamanho. Aí, eu deixei na segunda página uma imagem no tamanho adequado para a gente poder passar lá para o Paint, certo? Passou para o Paint, o que que a gente vai ter que fazer? Então, seguindo a sequência numérica, vocês vão contornar a casinha. Depois do 1, vem o 2. Nós vamos passar um traço aqui entre o 1 e o 2. Depois do 2, vem o 3, um traço aqui, certo? Por mais que vocês imaginem como será a casa sem os números, façam seguindo a ordem numérica, certo? A maneira mais fácil de fazer isso, prestem atenção, é utilizando uma forma um pouco diferente. A gente vai utilizar essa daqui, ó, tá? Ela tem algumas pontinhas, que é o polígono. Vocês podem clicar nela. O que que ela faz? A gente não precisa segurar e arrastar o mouse. A gente só dá um clique. Primeiro, a gente tem que dar o primeiro traço. Certo? Então, entre o 1 e o 2, eu preciso riscar.
clica, segura e arrasta. Só que o resto, o que que a gente vai precisar fazer? Posicionar o cursor do mouse bem em cima da bolinha e dar um clique. Então, o desafio dessa atividade é o quê? Posicionar o cursor em cima da bolinha sem tirar a mão do mouse, dar um clique. E assim por diante, tá? Quando vocês posicionarem corretamente em cima da bolinha, vamos ver o que vai acontecer? Olha lá. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E aí acabou, tá? Posso fechar aqui no 1, certo? Está feita a casinha, olha lá que bonitinho. O que vocês podem fazer além do contorno, além de ligar os pontos? Podem fazer o resto da paisagem, certo? Então, vocês podem colocar o cercadinho, vocês podem colocar uma árvore, olha lá. Vou colocar um cercadinho aqui junto com vocês. Coloquei um cercadinho, fiz bem bonitinho. Posso colocar uma árvore? Utilizem as formas, vocês já sabem utilizar as formas, então adaptem as formas ao que vocês imaginam para o desenho. Isso aqui é uma nuvenzinha de pensamento, mas a gente pode utilizar ela, né? Então, eu vou vir aqui, ó. Coloquei ela como uma árvore, certo? Façam o resto da paisagem. Terminou, se quiser, pode pintar, pode colorir. Então, eu vou colocar aqui, ó, nossa cerquinha. Vou pintar a árvore. Certo? A casinha vai ficar um pouco difícil de pintar com balde de tinta, porque se trata de uma imagem que já estava em outro local. Então, quando a gente tenta colorir ela, olha, ela fica um pouquinho serrilhada, um pouco difícil de preencher a forma inteira. Certo? Então, vocês podem utilizar pincel, spray, o que vocês quiserem, se quiser colorir a casinha. Certo? A atividade de hoje é só isso. Está muito fácil fazer. E façam com muito capricho, porque a casa de vocês vai sair bem mais bonitinha do que a da Pro, que eu fiz bem rápido, né? Então façam com cuidado, façam com muito capricho, que vai ficar, ó, nota 10. Certo? Combinado? Então por hoje é só. Na aula que vem a gente se vê. Um beijo para todos.